Os profissionais do hospital, eles faziam isso. Aí o material já havia decidido que o Estado pode aplicar sanções a quem se recusar a tomar vacina. Levou os tribunais para Lagartixa. o direito individual não se sobrepõe ao direito da maioria. Lagartixa, que come bichinhos na parede e protege a nossa casa. A gente não tem certeza sobre essa questão dela causar casos mais graves ou não. Porém, o que a gente vê é que ela tem a mesma taxa de mortalidade da outra por enquanto, né? A Secretaria de Saúde. 90, 80, 90. Então isso aqui, ó. 90 aqui, ó. As três que estavam separadinhas. Um passarinho. Essa mesmo que tá aqui. Não, mas é. Olha aqui, ó. E cara? Tirar de lá, vai dizer que eu quero assim. É, ó, mora puta pra mim do meu passado, tu de pagar pro meu 50 cada só. Vai, filho, vai. De novo para a lagartixa. Ah, não, mãe. Eu quero mais dinheiro. Não, acho que eu vou jogar com mais isso. Ai, Pedro, canta. Eu queria ver. Quem deu 20 aqui? Eu tenho. Ah, não tem. Sinais 6 vezes mais preventivo e 10% livre de 10.